Então, vocês vão fazer o seguinte, vão juntar as mãozinhas, certo? Vão fechar os olhinhos. A gente vai colocar uma musiquinha de fundo pra gente estar relaxando. E Tia Alice vai fazer a nossa oração, certo? Então, fechem os olhinhos e vamos orar e agradecer. Senhor Jesus, mais uma vez, queremos te agradecer por mais um dia. Te agradecer, ó Deus, pela nossa vida, pela nossa saúde. E neste momento, Deus, o Senhor possa estar visitando cada família, entrando em cada lar, visitando o papai, a mamãe, o vovô, a vovó, enfim, toda a família de cada criança. Deus abençoe cada criança, a saúde de cada um deles, ó Deus. E que em cada lar o Senhor possa entrar, possa derramar paz, possa derramar união. É alegria, amor, que haja muito amor em cada lar neste dia, Pai. Senhor, no nome de Jesus, nós te louvamos e nós te agradecemos. Amém! Amém! Eita, Kianis, perdi a chance agora de falar amém junto com você. Vamos falar as duas juntas de novo? Um, dois, três. Amém! Eu quase de falar junto com você, Kianis. O quê, Tia Dani? Devemos orar não só por nossa família, também como os nossos parentes também. Principalmente para os parentes que estão mais distantes de nós, certo? Vamos começar a nossa aulinha? Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. E no lito. Então, meus amores, vamos ver hoje as invenções, certo? Algumas máquinas e algumas invenções. Como tia mostrou na aula passada pra vocês, naquela aula que tia falou sobre o avião. Lembra quem foi que inventou o avião? Que ali era uma invenção. Lembra que tia conversou com vocês sobre isso? Então vamos hoje falar sobre mais três invenções, certo? Só que tia também vai mostrar pra vocês a evolução delas, certo? Como a gente, quando nós nascemos, a gente já nasce grandão? Não, nós evoluímos, não é isso? Vamos crescendo. Igual as invenções também. De acordo com o passar do tempo, as invenções também vão se mudando, se modificando, certo? Então, a primeira invenção que nós vamos ver é a da televisão, certo? Então, nós temos aqui a mais antiga. Vocês podem até ver que em cima da antena dessa televisão tem esponja de aço, porque antigamente era muito difícil pegar o sinal da televisão, né? Era tão difícil que as pessoas colocavam várias coisas na anteninha para poder capturar a imagem na tela da televisão. E a televisão antigamente, como vocês estão vendo aqui, ela não era colorida, ela era preta e branca, não tinha cor na televisão. Vamos ver a próxima televisão? Nós temos ela aqui agora, ó, grande. Veja que ela não é fina como as que nós temos hoje em dia. Ela é grande.
grande. Veja atrás dela como ela é grande. Muito grande, né, meus amores? Mas nessa televisão aí que vocês estão vendo aqui agora, nós já temos imagens coloridas, certo? Então vamos para a próxima invenção da televisão, para a próxima evolução. Olha! Veja que a imagem é perfeita nessas televisões que nós temos hoje em dia, né? Ela é perfeita. Fora que a televisão é tão fininha, tem até a grossura de um dedo, não é isso, gente? Vocês viram como a televisão evoluiu? Tem a grossura praticamente de um dedo, não do meu dedo, né? Vamos dizer que é do dedo de dois dedinhos, vamos dizer, a grossura de dois dedinhos, certo? Estão vendo aí? Agora vamos para a próxima invenção. Vamos para a invenção do telefone. O que seria da nossa vida sem um telefone, né? Os telefones, hoje, melhoraram muito a vida das pessoas, porque antigamente as pessoas usavam as cartas para se comunicar, certo? Tanto que demoravam muito as cartas para chegarem na residência da pessoa que você queria enviar. Demoravam bastante. E o telefone não. O telefone ajuda a gente a se comunicar rapidinho, até na mesma hora, não é isso? Então vamos ver a evolução do telefone. Nós temos aqui o telefone antigo. Ele está em madeira. Veja como ele é antigão, gente. Tem até dois sininhos. Eu acho que é dois sininhos aí, né? Eu acho que é dois sininhos aqui, né? Olha como esse telefone é antigão. Ele era de madeira. Vamos ver a próxima evolução do telefone. Ah, gente, olha, quando minha mãe comprou esse telefone aqui, nossa, eu me achava demais. Eu achava que eu tava, sabe, que eu fazia parte daquelas novelas da Globo, né? Que eu fazia parte daquelas novelas, não é isso? Então aqui nós temos um telefone que a pessoa, ao invés de discar o número apertando, não, ela tinha que ir rodando pra poder discar o número, não é isso? Vamos ver a próxima evolução do telefone. Ah, nesse aqui já tem botão pra gente apertar. Mas veja que até o telefone de antes, que tinha mostrou o preto, e esse telefone branco, eles tinham fio, certo? Antigamente a gente usava telefone com fio. Hoje em dia tá mais moderno. Vamos ver. Olha, esse telefone aqui já não tem mais fio. Ele é um telefone sem fio, certo? Ele já é um pouquinho mais moderno e hoje em dia a gente ainda encontra ele por aí. Agora, vamos ver a maior evolução do telefone. A maior evolução do telefone. Qual é? O celular. É a maior evolução do telefone. Dentro desse aparelhinho aqui pequeno, nós podemos fazer tudo. Podemos ligar, podemos mandar mensagem, não é isso? Podemos acessar a internet, podemos ter bastante informações. Gente, nesse aparelhinho aqui cabe tanta coisa, não é isso? Eu aposto que vocês adoram. Fora que tem o quê? Joguinhos no telefone. Agora vamos para a próxima, para a próxima invenção. Antigamente, as pessoas utilizavam para se localizar uma coisinha, certo? Antigamente, as pessoas não tinham acesso à internet, como nós temos hoje em dia, certo? Então, eles usavam o que eles tinham. A invenção que eles criaram para poder se locomover, para poder saber para onde ir, para onde vai, era a bússola. Nós temos aqui a bússola. A bússola é ainda utilizada hoje em dia, certo? Hoje em dia, a bússola ainda é utilizada hoje em dia. Mas antigamente, as pessoas que iam viajar de navio usavam muito. Não só a bússola, como outro também, a outra invenção. Qual é a outra invenção? O mapa! Então, o mapa junto com a bússola, as pessoas utilizavam elas para se localizar, para saber onde vai, para saber onde tem que ir, certo? Para também saber onde é que eles estão no momento, certo? Em que local eles estão no momento. Agora vamos ver a evolução da bússola com o mapa. Nós temos aqui o GPS. Dentro do GPS nós já temos um mapa, gente. Dentro do GPS nós já temos um mapa e dentro do GPS também tem bússola.
vocês observarem, embaixinho nós temos também a bússola. Só que não vai dar pra gente enxergar direitinho, porque vocês precisam aproximar bem, certo? Mas nós temos uma bússola e nós temos mapa dentro deles também, certo? Então vamos ver a evolução do GPS. Vocês acham que parou aí? Não! Nós vamos encontrar o GPS em outro lugar. Na onde será? No celular! Nós podemos encontrar o GPS também no celular. Veja que o celular, gente, que o telefone celular é incrível. Tem muita coisa dentro dele, não é isso? Nós também temos dentro do celular o GPS, que o GPS nada mais é do que um mapa digital, gente, que faz com que a gente não se perca nas ruas, não é isso? Que a gente saiba para onde tá indo, a gente coloca lá o endereço, não é isso? E a gente vai conseguir ir para um local que a gente quer sem se perder, né? E até para um caminho mais rápido. Então o GPS ele funciona mais ou menos assim. Nada mais é do que um mapa que nos ajuda a gente a chegar no local que nós queremos chegar bem rápido e sem se perder, certo? Então vamos ver todas agora, todas as imagens agora que tinha mostrado pra vocês, certo? Nós temos aqui todas as imagens. Vocês observem aqui todas essas imagens. De todas essas imagens, qual delas é a mais antiga? Qual a invenção é a mais antiga? Tia vai dar um tempinho para que vocês esperem. Eu vou esperar para que vocês pensem e me digam a resposta. Vou esperar. Qual é a invenção mais antiga? Vocês sabem? Não? Ah, mas te ajuda vocês a dizer, a saber. A invenção mais antiga de todas essas que tia mostrou para vocês, a mais antiga, é a bússola. Bússola é a invenção mais antiga de todas essas que tia mostrou pra vocês. Aqui tá, ó, há tanto tempo com a gente. É a bússola. E aí, meus amores, gostaram da aula de hoje? De ver algumas invenções? Gostaram, né? Espero vocês na próxima aula. Um grande beijo e até a próxima, pessoal! Chegou o momento da nossa agenda. Vamos pegar o livro de Natureza e Sociedade na página 40 e 41. Todo mundo fazendo dever lindo. Beijo, meus amores.